Opa, e aí galera, tudo bom? Tudo beleza? Então, estamos de volta aqui com mais um vídeo de GTA Samp. Bora lá. Beleza. Ah, vou embora. Acho que eu tô aqui, mano. Eita, pega. Isso aqui? Caramba, tinha uma aranha no meu monitor, cara. Uma aranha no meu monitor, velho. Nossa! Snog Bumble. Ixi. O louco, hein, cara? Então tá, né, velho? O aviso aí, né? Tá louco. Você escreveu? Nossa, que tenso, hein? Tenso. Vixe. Salons. Sultan. Ué, o que esse cara tá fazendo aqui? O cara tentando. Nossa! Que é isso aqui, meu? Tá pega! Onde você tá? O que Ô, aconteceu? louco! Tipo, você vai apertando o nitro do carro, não acaba nunca! Tipo, você. Então, isso É que eu só. tava falando. Deixa eu pegar isso aqui, cara. Deixa eu pegar mais um carro. Ah, não, velho. Curti isso aqui. Curti. Dá pra pôr. Ah, tem alguém me matando, ah, mano. Ah, meu. Para com isso, Leonardo. Pô, caramba, já chega, né, velho? Ah, não! Já chega. Ah, peraí então, eu vou lá matar ele de novo. Peraí. Será que dá pra pôr nitro em helicóptero? Nossa, não sei. Acho que não, cara. Não, não dá. Ué, que é isso aqui? Que é isso aqui, cara? Essas luzinhas aqui, ó. Muito louca aqui. Olha que da hora, velho. Ah, não posso ali. Pô, pega um carro aqui, velho. Tá apertando 30 mil vezes o botão, clicando o mouse. Ah, velho. Morrer de novo. Noob Found. Noob Found. Nossa, que lindo nome esse cara. Na moral, esse cara tem muita criatividade pra nome assim, sabe? Isso aí, ó. Onde você tá, Anderson? Pelo amor de Deus. Tô a droga, sai. Ó, tem um cara aqui chamado Games. Games Q. Tá no chat esse Games Q aqui? Não sei, sei lá. Te conheço, Games Q? Games que? Quem que é esse cara? Games Q. Te conheço? Você tá no chat lá ou não? Alguém me seguindo. Ah, o noob. Opa, ó. O troll tá correndo atrás de você. Sai, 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 sai. Chega aí então, ó. O único jeito de você entrar aqui é pela porta. Nick. Nossa senhora, ó. Assim que se rebenta um helicóptero, pulando em cima dele. Toma. Nick do lado aqui, ó. Filho da mãe. Toma. Tô com monstro, cara. Você não pode me deter. Eu tô com monster. Nossa, isso. Olha que legal. Me deteu. Por que que quando eu spawnei eu tava com uma garrafa na minha cabeça? Véi, onde que eu tô, mano? Ah, é que tem isso? Onde que eu tô? Uma garrafa na cabeça. Onde que eu tô aqui, meu? Que não tô sabendo. Tipo, sem ferro. Esse ferro aqui. Meio uma loucura aqui. Eu não sei nem o que é isso. Bosta, é o carro. Não pode, né? Ou pode, sei lá. Não! Sai! Quem que é esse Ah, cara? esse Leonardo HKD. Nossa senhora. Meu Deus do céu, o que tá virando isso aqui? Como que pega a faquinha aqui? Peraí. Commands. Ó, um cara vai me dar um neckbreaker! Eu quero fazer isso no cheater, não é em mim, seu noob. Calma aí, é só dar um neckbreaker, né? Aqui é o weapons. Ah, agora você vai ver.
Você vai ver. Ó. Oh, vem aqui agora, ó. É, mano. Spawna, mano. Spawna, mano. O que tá demorando pra spawnar assim? Ali, tá ali. Achei, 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 achei. Pera aí. Não, espera por mim. Não foge, não. Calma aí. Cadê? Olha vocês aí, ó. Agora você vai ver. Não! É, que foi isso? Pula em cima desse carro que eu tava voando aqui agora. Pula em cima do helicóptero. Vai. Pula em cima do helicóptero. Vem cá, vem cá, vem cá, vem cá, vem cá. Vou te matar. Ah! E aí? Matou ele? Matei, The Neckbreaker. Tá bugado. Me mata agora. Aí, velho, pega sua arminha. Me mata agora. Pega ai, sua arminha, vamos. Que bosta, mano. Nossa, tá voando com tudo. O que você tá fazendo? Pô, como é que o cara faz isso aqui, ó? Neon embaixo do carro? Que louco. Ué, eita. Tem como pegar isso? Ah, aquele... Que... Olha o cheater ali, ó. Peraí, deixa eu matar ele. Fugiu! Ah, se ferrou. Ah, droga. Nossa. Ó, Leonardo... É, H não sei o que lá do caramba lá. Eu não entendi nada do nosso moleque. É, foi a mesma que trollou ontem o Anderson lá. Pô parando, hein, mano. É, eu morri, velho. Que droga. Pô parando, hein, velho. Esqueci aqui, meu! Caguei dentro do meu carro, dentro do motor do meu carro. Que isso? O que aconteceu? O que tá acontecendo aqui? Tchau, cheater! E agora, e agora, e agora, e agora, e agora? Você quer cair dentro do prédio ali, meu. Nossa, que tenso que você ia ser. É, parece que só aí que tá travando o som, cara. Ah, não! Nossa, que ninja! Quem que tá me matando? Como é que... Não, não desafia as leis de Deus. Desafia as leis da física, certo? Droga. E muito ainda, cara. E muito. É, não adianta. A gente faz o que pode aqui, né? Aí depende bastante da internet, do pessoal que vai assistir. Se a internet não for muito boa, tu não vai rodar muito bem, assim, a live stream, cara. Não tem como. Vamos ver. Toma. Filho da mãe. Cheater, filho da mãe. Chega. FLV, tem como passar o GTA pra nós? Não tem. Não. Google passa. O Google te passa. Você vai lá no Google e fala, Google, me dá o GTA. Aí ele vai lá e te dá. Assim é bom. Certo? Ô galera, então é isso. Mais um vídeo aí do Let's Play do Sump. Falou aí, até o próximo vídeo, tchau, tchau. Falou.